seja feita na terra como é no céu. Deixa o céu descer na céu, deixa o céu que o céu
vem nos buscar. Oh, aquele que ressuscitou, ele vem, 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 aquele que ressuscitou não morre mais, pastor Carlos Júnior. Aquele que ressuscitou. Aquele que ressuscitou. Porque ele vive. Oh,
Levantem as mãos. Papai acabou de me dizer, Cleiton, diga para minha noiva que aonde houver uma mão levantada, dentro de 45 segundos de relógio, a nuvem da minha glória vai começar a passar. O idioma da língua portuguesa vai desaparecendo deste ambiente. E o céu começa a tomar conta desta casa. Remana que no remedor, remana na vacina, remana na altura. CBJ está cheio da glória. Cheio da glória. Cheio da glória. Cheio da glória. Cheio da glória, cheio da glória. Essa é a era do compartilhamento. Dá um abraço em alguém, diga, eu só vou te soltar depois que papai encher nós dois. Eu só te solto depois que papai encher nós dois. Meus músicos, sobe, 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 sobe.